Olá! O carnaval é uma data importante para o turismo. Este ano, a previsão é de que cerca de 6,7 milhões de visitantes circulem pelo país nesse período, gerando emprego e renda para todos os segmentos envolvidos com a festa. Para falar sobre o assunto, convidamos Helena Costa, assessora especial do Ministério do Turismo. Olá, muito obrigada pela sua presença aqui no NBR Entrevista. Eu que agradeço, Carla, a oportunidade. Bom, para a gente começar, então, Helena, explica para a gente o que o turismo representa para a nossa economia. O turismo é um setor extremamente forte na nossa economia. Poucas pessoas sabem ou se atentam para o fato de que o Brasil é a sétima maior economia do turismo do mundo. Quando a gente olha o PIB, a riqueza gerada pelo turismo, a gente ocupa a sétima posição mundial. O que significa que isso tem uma grande participação na geração de riquezas no nosso país. E, sem dúvida, é um setor que pode contribuir cada vez mais para o crescimento econômico e para a inclusão social do Brasil. Bom, quase 7 milhões de turistas devem circular no carnaval, né? Qual deve ser o impacto econômico? Ah, é um grande impacto. A gente sabe que o carnaval, além de ser uma grande festa cultural para o Brasil, é uma oportunidade grande de geração de riqueza nesse setor. O turismo é um setor que já vem crescendo a taxas extremamente elevadas no Brasil. A gente teve no último ano um crescimento de mais de 8%, que é muito acima da média de vários setores. E a gente tem no carnaval um momento muito especial da celebração nas ruas, da gente mostrar a nossa cultura e também de gerar riqueza. Esses quase 7 milhões de pessoas que vão circular vão gerar quase 6 bilhões de reais para a nossa economia no Brasil. E que setor é mais beneficiado? É só o hoteleiro? Não, sem dúvida. O turismo, ele é um setor que perpassa muitas cadeias produtivas. A gente também, algumas vezes, não olha para esse fato do impacto econômico do turismo, mas só para a gente ter uma ideia, o turismo compra, imagine quanto um hotel compra. Um hotel compra fronhas, lençóis, televisores, móveis. As empresas que alugam carros compram muitos carros da indústria automobilística. Então, o turismo, ele impacta em muitos setores. A alimentação também, sem né? Sem dúvida, alimentação, aéreas, transporte terrestre, aéreo. A gente tem todos esses impactos difundidos nessa cadeia produtiva do turismo, que é muito grande. Até o ambulante também, né? Todo mundo acaba se beneficiando. A agricultura familiar, porque vende produtos alimentícios, artesanato. Então, tudo isso acaba agregando a essa oferta turística que a gente tem no Brasil. Agora, qual é o principal destino dos turistas foliões? A gente sabe que o Rio de Janeiro ocupa um espaço muito especial no coração e na expectativa dos brasileiros, né? Com aquela combinação maravilhosa de carnaval de rua, com a Marquês de Sapucaí. Até saiu outro dia numa revista internacional muito interessante que se você fosse escolher 5 eventos no mundo para ir, que o carnaval do Rio de Janeiro era um dos que você não deveria perder na sua vida. Então a gente vê que isso ocupa um lugar no imaginário do brasileiro e do estrangeiro. Mas sem dúvida a gente tem uma grande relevância do carnaval também no Nordeste. A gente tem o Carnaval de Pernambuco, o Carnaval da Bahia, no Ceará, todos esses lugares são lugares maravilhosos para o nosso carnaval também. O estado de São Paulo também é um estado que tem muita relevância no carnaval, porque os próprios paulistas viajam dentro do estado, vão à praia, então existe muito deslocamento ali também, gerando todas essas riquezas que a gente falou. E como é que é a participação do turista estrangeiro? Ah, o turista estrangeiro, a gente teve no Brasil, e aí vale a pena até recapitular a Copa do Mundo, né? A gente teve mais de 1 milhão de turistas estrangeiros nos visitando no ano passado. Então, sem dúvida, foi um momento de muita festa para o Brasil, um momento em que a gente pôde mostrar para o mundo a nossa hospitalidade, como estamos preparados para esses grandes eventos. Foi realmente um sucesso e foi uma alegria para nós, fruto de um trabalho muito estruturado que tem sido feito, que esse estrangeiro que veio, ele mostra 95% de aprovação. Ou seja, eles gostaram do que viram no Brasil, eles saíram satisfeitos. Muitos deles, mais da metade, nunca tinham vindo ao Brasil. O que também é um indicativo interessante para a gente. E eles saíram muito impressionados, em primeiro lugar, com a hospitalidade do nosso povo, como eles foram acolhidos aqui. A gente pode afirmar que o Brasil é um destino que entrou na agenda do turista estrangeiro? Sem dúvida. Temos muito ainda para trabalhar, queremos e nos planejamos e trabalhamos para alcançar lugares ainda mais relevantes nessa pauta do turismo internacional, que o Brasil seja um destino cada vez mais bem posicionado. O que quer dizer? Que mais turistas desejem vir ao Brasil, sonhem em vir ao Brasil, e a gente sabe que a gente se aproxima cada vez mais disso quando o estilo de vida do Brasil é conhecido mundo afora. Então as pessoas sonham em vir para uma praia brasileira, conhecer uma floresta brasileira e, mais do que tudo, conviver com os brasileiros.
Esse é o nosso grande diferencial, né? Então, é isso que mais atrai o turista estrangeiro? Sem dúvida. O nosso turismo estrangeiro, ele é predominantemente voltado para lazer. Então, a maior parte dos turistas internacionais que vêm nos visitar, eles vêm buscando momentos de lazer, de descontração, de convívio com as suas famílias. Mas também temos um grande componente do turismo de negócios. Porque o Brasil, por ser uma grande economia, né? A gente também atrai grandes eventos de negócios, eventos empresariais, eventos corporativos. Também é algo que atrai muita gente para o Brasil. E se esse turista é bem atendido, se a experiência é bem sucedida, com certeza ele volta em outra época, né? Com certeza. E mais importante do que isso, a gente vive num mundo digital, em que as pessoas compartilham em tempo real as suas experiências, numa sociedade que é multitelas. Então, a gente está aqui com o celular, com o tablet, com o computador na frente. E se você está encantado pelo Brasil, é muito grande a chance de você tirar uma foto, colocar numa rede social e ir multiplicando esse imaginário. Então, para a gente é muito interessante que quando o turista diz que ele está encantado pelo Brasil, a gente sabe que ele passa a ser parte desse movimento de divulgar o Brasil e posicionar o Brasil internacionalmente. Então, uma pessoa que está na praia, que está num restaurante maravilhoso experimentando a gastronomia brasileira, ou no carnaval assistindo um espetáculo maravilhoso, essa pessoa tende a divulgar e a trazer muitas outras pessoas, porque é uma experiência genuína, porque é uma experiência original. É você, Carla, que vivenciou aquilo e as pessoas que estão ao seu redor compram essa ideia e querem e começam a sonhar com o Brasil desde o começo da ideia de que quer viajar, para onde viajar, venha para o Brasil. É a história daquela boa referência que você tem, sem, né? Sem dúvida, sem dúvida. Bom, como é que o Brasil é visto lá fora? O Brasil é visto especialmente pelo seu estilo de vida. Acho que as pessoas que olham para o Brasil, a gente tem uma série de dados e pesquisas que mostram que as pessoas pensam no Brasil com o brasileiro. O brasileiro é parte fundamental dessa oferta que a gente faz ao turista estrangeiro e ao próprio brasileiro que viaja. Quantas vezes a gente não se encanta com o acolhimento que a gente recebe quando vai a João Pessoa, por exemplo, quando vai a Natal, quando vai a tantas cidades do Brasil, a Minas Gerais, que tem um estilo muito próprio de acolher, e tantos outros lugares. Então, eu diria que a imagem que a gente tem é sempre de um país muito acolhedor e um país que tem muito a oferecer. É um país com riquezas naturais imensas, então parques nacionais belíssimos, com orlas lindas, ilhas maravilhosas, um patrimônio cultural maravilhoso. A gente tem cidades históricas, a gente tem a cultura popular, a gente tem as festas populares de rua. O ecoturismo, turismo de aventura. Tudo isso a gente encontra no Brasil. Turismo religioso. Sem dúvida. Com uma gastronomia muito diversificada. É totalmente diferente o que você pode experimentar no norte, no nordeste, no sul, no sudeste, no centro-oeste. Então, a gente tem uma riqueza concentrada nesse país que nos coloca numa posição de muita diversidade, alegria. Os estrangeiros que olham para a gente percebem muito essa nossa alegria, essa nossa descontração. E eu diria que a hospitalidade é a palavra-chave. As pessoas olham para o Brasil e sabem que o Brasil está de braços abertos para recebê-las. Quem é que vem visitar o Brasil? Qual é o perfil desse turista que vem de fora? A gente tem, se a gente olhar historicamente as nossas estatísticas, o primeiro lugar é ocupado pelos argentinos, por uma questão de fronteira. Proximidade, claro, né? A proximidade explica bastante no fluxo do turismo. Tanto a proximidade, quanto o interesse de conhecer, quanto outras variáveis, mas a proximidade é chave. Então, a gente tem uma fronteira terrestre. Em primeiro lugar, a gente tem argentinos. E, em segundo lugar, a gente tem norte-americanos. E, em terceiro lugar, paraguaios. Então, só para a gente ter uma ideia da composição dessas pessoas que vêm nos visitar, esses são os três que mais nos prestigiam com a sua presença. E a gente, claro, tem a intenção de ampliar para outros mercados. A Copa do Mundo também, mais uma vez, foi um momento muito interessante, porque a gente pôde receber e acolher de braços abertos os nossos vizinhos. Né? Não só os vizinhos, claro, mas o mundo inteiro. O mundo inteiro esteve aqui. A gente teve mais de 200 nacionalidades nos visitando e visitaram mais de 490 cidades no Brasil. Para ser bem precisa, 491 cidades foram visitadas durante a Copa do Mundo. Então, a gente teve um momento de celebrar essa união sul-americana, né? Todos os nossos vizinhos, que são países que a gente tanto quer que nos visitem cada vez mais, Colômbia, Equador, Chile, são países que a gente deseja que venham nos conhecer, que tenham esse intercâmbio conosco para o turismo. E, claro, a gente recebeu gente do mundo inteiro que ficou encantado com o Brasil.
Bom, para a gente é melhor receber gente de fora que vai trazer dólar, vai trazer euro ou incrementar o turismo nacional? Sem dúvida, o melhor caminho é uma combinação entre os dois, porque é muito interessante, quando o turista internacional vem ao Brasil, isso é considerado geração de divisas. Então, sem dúvida, é muito importante para a nossa balança de serviços, é um impacto muito positivo na nossa economia, sem dúvida nenhuma. E queremos cada vez mais expandir essa chegada de estrangeiros no Brasil. Mas a gente não pode se esquecer, e por isso eu digo que essa combinação é importante, que nós temos um mercado doméstico muito grande. Os brasileiros viajam muito e é muito diversificado. Quem vive no Sul, conhecer o Norte é conhecer quase um outro país, na verdade, né? Então, os nossos deslocamentos nos levam a viagens nessa diversidade do Brasil, que é como se a gente estivesse viajando para outros países. Quantas vezes a gente não se depara com um ingrediente, um alimento, uma gíria, uma palavra que a gente não conhecia viajando dentro do próprio Brasil. Então, o melhor caminho para nós, e a gente percebe isso, é uma combinação. Nosso mercado doméstico é um grande potencial para nós. Hoje, a gente já tem mais de 60 milhões de brasileiros que viajam, mais de 200 milhões de viagens domésticas. Então, é um grande mercado que tem potencial de crescer cada vez mais, porque a gente vê o nível de renda do brasileiro se elevando, o nível de empregabilidade do brasileiro muito alto. Então, tudo isso dá para o turismo uma condição de que esse mercado interno se transforme num grande ativo para nós. Nós precisamos trabalhar cada vez mais para que o próprio brasileiro deseje, sonhe, queira conhecer o Brasil e saiba que o Brasil tem experiências encantadoras para oferecer para ele. Helena, o que a gente pode esperar do setor para os próximos anos? A gente olha para frente, junto com o nosso setor, junto com as empresas que compõem esse setor, que é tão variado, as aéreas, as empresas de hotéis, né, os hotéis em geral, meios de hospedagem, agências, operadoras, transportadoras turísticas, receptivos, empresas de eventos. A gente olha para esses setores e vê que a expectativa de crescimento é muito grande, eu diria em dois dígitos. Existem empresas, uma das maiores operadoras que a gente tem no Brasil, já registrou nesse mês de janeiro faturamento recorde em mais de 40 anos de existência. Então, a gente pode ver que é um setor que é muito promissor, cresceu, vai continuar crescendo e pode se consolidar como um grande vetor de desenvolvimento para o Brasil. Porque tanto tem grandes empresas, quanto é composto, quase 90% das empresas ligadas a turismo são pequenas. Então, geram muito emprego, geram valorização cultural, tudo isso. Então, é promissor. Muito promissor, sem dúvida. Tá certo, Helena. Muito obrigada, então, pela sua participação aqui no NBR Entrevista e até uma próxima oportunidade. E bom carnaval. Muito obrigada, o mesmo para todos os brasileiros, que a gente possa aproveitar essa festa. Tá certo, obrigada mais uma vez. Bem, outras informações no site do Ministério do Turismo e se você quiser rever essa entrevista, é só acessar o endereço que aparece agora aí na sua tela. Muito obrigada pela companhia e a gente se vê no próximo programa. Continue aqui na NBR, a TV do Governo Federal.